todo desajeitado. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Fabiana Teodoro, esse é o canal Rancho Iandote. E hoje temos bastante novidade por aqui. Quero mostrar para vocês um pouquinho do que está acontecendo. É domingo, perto do meio-dia, nós carneamos alguns franguinhos e hoje vamos fazer uma galinhada. E temos novidade aqui também nas mini coxins. No vídeo anterior eu falei para vocês, dei um spoiler que nós ia ter novidades. E então, hoje é o dia de mostrar um pouquinho do que está acontecendo por aqui, porque tem bastante novidade, bastante coisa acontecendo. Então, bora comigo. Já vai deixando o seu like, comenta esse vídeo, comenta bastante, se inscreve se não for inscrito e compartilha. Compartilha para estar ajudando aí no crescimento e no engajamento do nosso canal Rancho Iandote. Vamos lá então mostrar o que, que está acontecendo para vocês. Terminando o concreto dos viveiros. O Thiago já tirou bastante terra. Fecha a portinha. Deixa eu passar. Aqui, ó, temos já um monte. O vídeo tá ruim de ver, mas é um monte considerável de terra que ele retirou. E pedi para ele, né, colocar aqui o restante. Se não falta muito, ele tá no último viveiro já, terminando o último viveiro, para mim utilizar nas minhas plantinhas. Aí soltando os animaizinhos, hoje nós estamos por aqui trabalhando. E os próximos dias está marcando chuva novamente, então os dias que dá sol a gente tem que aproveitar para eles tomar banho de sol, tomar banho de terra, que eles adoram, para manter eles saudáveis e felizes também, né? Esse aqui, o Teixeirinha, ele vira uma fera se deixar ele muito tempo trancado. Ele não gosta de ficar trancado. Ele se criou aqui, ele e as feminhas dele, desde muito bebezinho. Comprei ele numa das agropecuárias aqui da cidade. E bem, bem pequenininhos. De questão de 20 dias eles tinham. Então sempre foi soltinho, né? Aqui eles sempre tiveram, como se tivessem nascidos aqui. E então ele não gosta de ficar trancado. Ele fica bem estressado quando ele tá trancado. Nós já criamos Nagasaki, nós tínhamos Nagasaki de outras cores. Aí quando a gente começou com as Iandote e pegamos as mini coxins, apareceu uma oportunidade, um pessoal veio aqui e aí eles me compraram todos os meus Nagasaki e compraram todas as minhas Sebrites. A gente criava Sebrite também. E aí eu falei lá pra minha amiga que é dona dessa agropecuária, quando aparecesse feminhas de Nagasaki ela me avisasse. E aí veio esse quarteto lá pra ela e ela me chamou e aí eu peguei. E deu bem certinho, um machinho e três feminhas. São um xodózinho aqui do rancho. Olha que alegria deles tomando um banho de terra. Estão terminando a muda da pena. Ele tá incrível de tão lindo. E elas ainda não estão prontinhas. Mas daqui a pouquinho elas vão estar. Hoje vai ter galinhada aqui no rancho. Carneamos dois franguinhos. Um Iandote e um Orpton.
eu falei para vocês, a gente está fazendo uma nova organização aqui, selecionando as aves, desde o início que a gente começou com as viandote, para ficar com o melhor padrão. Então nós tínhamos um Orpington que estava totalmente fora do padrão, não estava desenvolvendo. Os outros estão coisa mais linda e ele estava destoando ali no meio do plantel. E nós tínhamos um viandote dourado que ele estava com um rabo torto. E aí a gente hoje retiramos eles, foram carneados, né? Então a gente vai consumir esse alimento, porque nada vai fora, né? Tudo é aproveitado. E aí a gente conseguiu já fazer essa seleção e deixar somente as aves padrão. Apareceu um negócio para nós. Vídeos anteriores eu falei, a gente estava com um plantel de Wyandotte Splash sendo montado para quando aparecesse uma oportunidade, alguém viesse nos visitar e quisesse comprar aves. Por enquanto a gente não tem pintinhos ainda, ovos, mas aí a gente teria uma oportunidade muito boa de a pessoa levar um plantel formado, né? E então apareceu esse negócio. E aí ele levou o plantel dos Splash. Estava uma coisa mais linda. Mostrei para vocês em vídeos anteriores. Quem tá entrando agora e que não assistiu e quiser ver, volte uns vídeos atrás, que tá tudo ali explicadinho no canal. E dois galos prata também, que a gente tinha colocado para negócio. E algumas pombas. Então fizemos um negócio bem grande aí. Foram 9 aves ao total que a gente negociou. Ele levou aves daqui e me trouxe aves do criatório dele. Um casal de Antônio Prado. Antônio Prado da cidade, né, Thiago? Antônio Prado, Rio Grande do Sul. Vieram nos visitar ontem e trouxeram aves do criatório deles e levaram aves aqui do nosso criatório. Então foi uma coisa muito boa, muito legal, assim. Agradeço a Deus por colocar pessoas assim no nosso caminho, na nossa vida. E aí gerou e trouxe oportunidade de mais mudanças, crescimento para o canal e para o nosso rancho, para a nossa vida, né? Que envolve a nossa vida, isso aqui. Então tenho muita coisinha para mostrar para vocês. Talvez não vai dar para mostrar tudo hoje, porque são várias cores de mini coxim que a gente conseguiu adquirir. A gente queria muito, já há muito tempo, mas a gente sempre espera uma oportunidade e Deus coloca no nosso caminho. Isso é uma questão de a gente depositar a fé e não se precipitar. Então tudo tem um tempo. E aí chegou esse momento e a gente está muito feliz com essa novidade. Vamos compartilhar tudo com vocês. Oi, Mufinha. Mufinha aqui, ó, tomando um banho. É uma figurinha esse gato. É uma figurinha esse gatinho. Tá aqui nos acompanhando sempre, né? Mufinha tá sempre nos acompanhando. Aí tá aqui os frangos que a gente carneou. Retiramos, né? Estavam fora do padrão. E vão ser consumidos. Hoje mesmo a gente vai fazer uma bela de uma galinhada. E o Thiago tá ali tocando a obra dos viveiros, fazendo concreto para não entrar mais umidade, né? Tem dado muita chuva. Tira esse carrinho, ele vai pular, vai se machucar. Pacheco tá serelepe hoje. Tá lindo. Ai, olha só como ele é bonito. Ai, ele quer a banana que tá ali, que eu trouxe pra ti. Tu viu só? Que bichinho sapeca, meu Deus. Ele queria banana. Ele já tá chulhando aqui na volta da mesa faz um tempão. Desce, desce. Podia cantar, né? Já tá cantando. O pessoal te vê cantando. Olha lá com as tuas fêmeas, tão bonito lá no sol, vai.
Terminei de carnear os franguinhos, já levei lá pra casa, tem na geladeira pra depois a gente preparar nossa comida. E agora eu vou mostrar pra vocês o que o Thiago já fez aqui. Esse barulho é da torneira que tá ligado. Vou entrar aqui dentro. Já colocou brita aqui. De brita deu? Pra começar a botar o concreto agora? Então bota. Então é isso aí, agora o Thiago já tá completando. Esse material que a gente está usando, a gente já tinha brita, areia. A única coisa que a gente comprou foi o cimento. Então, a gente só está hoje dando sequência para o que já foi começado. E precisou apenas comprar um saco de cimento, isso é muito bom. Vai faltar depois, né, para dar continuidade ainda, essa parte aqui do corredor. Aí, na próxima etapa, a gente faz o corredor. Mais importante mesmo são os viveiros, né? Os recintos deles, as baias, como você quiser chamar. E aí, para ele estar. Não ficar doente agora no inverno. E eu vou precisar comprar mais uma coisinha que eu vou ter que investir agora: vai ser a maravalha, né? Que aí tem que colocar no chãozinho aqui para eles a maravalha. Não tem como deixar eles no piso de concreto, né? Eles vão pro puleiro, mas eles vão ficar caminhando, né, nesse concreto, fazendo as necessidades deles, e aí acaba que eles vão se sujar, e então com a maravalha isso se torna higiênico, fica tudo sempre bem sequinho, e aí demora para precisar trocar. É uma coisa muito boa. A gente colocou nas primeiras baias que a gente fez concreto, a gente utilizou serragem, que é mais fininha, né, de lenhas que foi cortado aqui mesmo. Então tá tudo bem sequinho, sabe? Eles não têm esse contato direto, né? Fica, isso absorve. Já tá na hora de tirar também, porque já faz bastante tempo. Então isso dura bastante. E aí a gente vai também, nós temos um projeto que a gente precisa fazer para as mini coxins, que como agora a gente tem mais quantidade de mini coxins e várias cores de mini coxins, a gente vai querer separar tudo direitinho. E a mini coxinha, ela tem a peninha no pezinho dela, na patinha dela. Então, precisa manter isso limpinho, porque senão fica feio, né? E aí, a gente vai precisar também fazer todo esse cuidado para as mini coxinhas. Franguinho na panela.
Toda molhada onde tu tava? Toda molhada. Aqui tá o nosso mini coxim barrado, o Túlio. E hoje a gente tem uma surpresinha pra ele. O senhor Gregório não aceita ele na turminha e ele tá andando sozinho, bem tristinho, só nos meus pés. Né, gurizinho? Túlio. Tá correndo de atrás dos outros bichos e não acha um. Aqui tá a turminha das mini coxins, as nossas mini coxins. Olha essa pequenininha, que bonitinha que ficou. Trocando de pena, elas não estão 100% no melhor delas, mas logo elas vão ficar. Aquela ali já tá bem bonitinha. E o senhor Gregório tomando conta aqui da galera. O Túlio fica meio junto, mas ao mesmo tempo separado, né? Ele vem, fica um pouquinho com eles e sai. Esse aqui barradinho, filhotinho, machinho. Essa parte. Agora tá fechadinho pra eles não vir aqui, né? Que esta baia aqui e essa aqui foi o que foi feito hoje. Concreto prontinho, belezinha, belezinha. E aí até amanhã vai ficar secando. E essa aqui que o Thiago começou, fez ontem. Hoje a gente já consegue colocar os pratos e os dourados aqui. E aqui do lado de fora, na beiradinha, tudo fora fora, até lá no canto. Todo fora fora, até lá no cantinho. Já veio galinha, já ciscou. O Thiago fez concreto também. Toda a bordinha, ó. Pra que a água da chuva não infiltre. E agora eu vou mostrar pra vocês, então, a novidade aqui no rancho, que são as nossas mini coxins. Algumas delas. Hoje eu vou mostrar pra vocês duas cores novas que chegaram aqui no rancho. E aí vou estar finalizando o vídeo. Já estão brigando ali, já estão se estranhando com os outros. Isso é importante, ó. Esse cercado hexagonal que o Thiago fez. Maravilhoso. Olha só. Então aqui está uma das cores que chegou novo aqui no rancho, que é o coxim branco, e tem as duas feminhas
elas têm lavanda, detalhes de lavanda na peninha. Olha só que graça. Pescocinho e rabinho com detalhes lavanda. E essa aqui é uma lavanda. E o galinho. Lindo, lindo, lindo. Bem bombachudinho. A crista dele perfeitinha. Então, essa é uma das cores. Não tem espora? Não vi nada. Não sei se os coxinhos têm espora. Tem. Tapãozinho. Bem fofinho, bem fofinho. Meu Deus, muito lindo. Então, gente, de todas as cores que vieram, veio uma fêmea da cor do nosso galinho Túlio. Bem mais perto, mostra ele aqui. Vai mais pra frente, Thiago. Mostra o galinho. Esse é o Túlio, nosso galinho barrado. Nosso mini coxinho barrado. Mostra bem o pompomzinho dele. Lindo, lindo, lindo. E ele tá sofrendo com o senhor Gregório, que não tá deixando ele ficar com as fêmeas. Ele é uma fêmea. Agora ele vai ganhar a esposa dele. Transão. Lindo, lindo, lindo. E veio nessa turminha uma mini coxinzinha barradinha. E aqui tá ela, ó. Uma fêmea barradinha mini coxin. Segurando assim na mão não dá pra ver bem a beleza, né? Mas... olha só a pompozinha. Olha peninhas. Coisa mais linda essas peninhas no pezinho. E ela é bem robusta, bem fofinha e bem calminha. Então bota ele aqui do lado. Então agora nós temos o nosso casalzinho de mini coxinho barrado. Aqui tá ela. Tá com as penas bagunçadinhas porque eu peguei ela na mão. Júlio. Ele tá lá por causa do outro galinho. Coisa linda, meu Deus. Bem fofinha. Dá um giga ali, meu Deus. Muito fofinha. Mini coxinho barrado fêmea. Pra fazer casalzinho com o nosso Tulinho. E aí quando a gente montar a bainha pra ele, a gente coloca mais uma pretinha ou duas junto. Até uma lavandinha vai combinar. Pra ele ter três fêmeas, né? Nós vamos separar os mini coxins por cor. Isso. Ele nem viu ela, não tá dando bola. Ui, se assustou. Viu? Falei. É esse galo dali. Aí ele vai se interessar por ela.
Vai perto dela, vai. Então, pessoal, quero deixar vocês com essa imagem linda do nosso casalzinho de mini coxim barrado. Agradecer a Deus por tudo de bom que Ele tem proporcionado nas nossas vidas. Agradecer a cada um de vocês que segue o canal, que comenta, compartilha, que curte os nossos vídeos. Deus abençoe a todos. Canal Rancho Wyandotte.